tá por aqui. Nós tá por aqui? Tem que ver que a gente tá aqui. Pula aqui. 3, 2, 1, pula. Aí, caiu em ninguém. Ah não, caiu um cara. Bosta. Eu acho que tá de boa. É, essa não assente, Nix. Beleza. Não, essa não é ganha, essa é GG. Só queria aprender mesmo a fazer esse merda descer rápido com paraquedas. Que é um ano. Tem como. Ainda bem que tem arma 3, porra, pra descer rápido com paraquedas? Opa, já vi uma casa cheia de fuzil. Não, mas não vai cair no teto, né? Vai, burro! O cara vai pegar os bagulho. Opa, achei melhor, mas que eu queria poder achar. Você acha que você achou? Eu achei a laca... Como que é o nome? Que você fala? A Kalashnikov? É, e uma AWP. Achei a Kalashnikov. Eita, pegatinho. Já levei um. Boa, Tinex. Eita, pegatinex. Nossa, o cara não tinha merda. Chama serra aquilo serra. Pá, tô ouvindo tiro, tá ouvindo? Tô ouvindo. Surdo. Se for em mim, ele errou. Peraí que eu tô chegando aí. Pô, oh, tem uma arma ali. Ah, tem arma no mapa inteiro, né, véi? Quer a WP? Hein? Quero. Tô. A WM. Onde é que tá? Tá aqui, é comigo. Onde, hombre? Onde? Mostre-me. Mostre-me. Cadê? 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 Onde? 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 Vai, rápido, rápido, rápido. Mostra que não. Mostra não. Mostra não. Só tinha 5 munições. Tá de sacanagem. Só, infelizmente. Pô, o que eu vou fazer com 5 munições, Chimix? É, é a vida. Mata nenhum cara com 5 munições. Lógico que mata. Então me devolve. Mandei uma formiga com 5 munições. Eu não. É tiro? É. Achei que era no C. Matei. Não, mas é em mim. Ah, tá. Cara. Entendeu? Mas é em mim. Nossa, você matou tudo isso de cara? Não, foi só um. Tava lutando, cara. Nossa, ninguém tinha uma merda de uma munição pra cá. Ah, já lootei a munição da AK. Também uso. 762. Que gay. Vamos. Aqui ó, tem 762 aqui, Tinix. Pega aqui. Beleza. Mais que eu, pelo visto. Nossa, tem um monte. Vou trocar esse SKS, velho. Pela AK, já tô de AWM. Automático. Se o Renan tivesse aqui, ele... onde? Hã? Bora descendo pra área já. Vamos a pé mesmo, descendo a pé. Bandagem. Da outra hora, da outra vez eu não tinha. Falei pra você que eu ia aprender. Mano, bandagem é uma coisa que você não pode deixar passar por nada, tá ligado? É, eu tô ligado. Já pegaram o carro que tinha aqui? Já. Ah, mas a gente vai a pé, danada não. Nós conseguimos porque nós é foda. Nós já matou, já tiramos dois caras do jogo. Porque nós é zica mesmo, mano. O bagulho é doido mesmo. Aqui é carioca e São Paulino, porra. Não, São Paulino não, do estado de São Paulo. Porque São Paulino é gay. São Paulino foi foda. Caralho, Tinex. Né, pegou. Ô, oh, por que você não se cura agora já? É carioca que gosta de dar o burrinho, mano. Aí, Apolo. Carioca São Paulino, cara. Que porra é essa? É mesmo, né, o Apolo? É um carioca São Paulino, né? Os carioca aí acho que gosta de queimar rosca, então, hein? Eu não. Os caras tá te cumprimentando. Dei de nada. Aí. Só um minutinho. Bora, Tinex. Tá fechando, Tinex. Tá fechando, Tinex. Ah, eu tava caçando C, te juro. Olhando o mapa, é não, então, Apolo. Ah não, já estamos quase dentro da safe. Ah,
Aérea, aí a área bug ela fecha de uma vez, tá? Muito tempo atrás. Renan, você tá montando server de 5M ou de arma 3? Nenhum nem outro. Space Engineers. Caramba! Não, eu só chutei, acertei? E modéstia à parte, meu server ficou muito foda, cara. Qual server que você monta que não fica foda? Por isso que eu tô falando pra vocês, compra essa porra desse jogo aí, mano. Jogar junto com nós. Tem uma galera, mano. Não tem os caras do clã do Alex? Vem, Apolo. Tem. Então, o Alex tá até meio bravo comigo, mano. Que os caras comprou esse jogo e tá tudo jogando essa porra agora. Saíram do Arma 3. É, eles não tão jogando muito Arma 3. Ô, tô com uma mira telescópica de 15 vezes. Também tenho. É, não tem não de... Vem, Tenex, vem, Tenex. Hã? Vem. Pera aí. Aí, sai da atmosfera. Cadê você? O Apolo? Nunca nem eu vi. O que foi isso? Você tá no barranco? Positivo. Maluquete aqui? Dá pra avançar. Jump drive. First aid kit. Deixa eu fazer um negócio. Não serve pra nada, então vai pra lá. Ó, o bagulho tá chegando, ó o monstro vindo. Ó o bicho vindo, moleque. Só te falo uma coisa. Passe pela ponte, mas não pela água. Porque pela água... Pode ser até passar pela ponte. Só matei o cara porque o cara tava desarmado. É, tá bom, né? Não deixa de ser um kill. É, tá bom. É, tá bom. Esse bagulho vicia ficar falando. Eita pinga! Corre, Tinix. Corre. Nossa. Engraçado que você fala corre, mas eu já tô na sua frente, né? Não, tô falando pra correr, não tô falando que eu tô mais rápido que você. Eu tô vencendo a corrida. Não, se eu te matar. Aí é sacanagem. Caralho. Já tá estrelado hoje, né? Pera, olha pra trás. Deixa eu avisar aqueles viados lá que o servidor tá pronto. É, tá bonito. Oi, o céu. Estrelado o céu hoje. Aham. Caralho, será que vai ser com o bigodão que eu vou ganhar uma partida? Oi? Será que vai ser com esse bigodão que eu vou ganhar a partida? Eu já venci a partida com todos os personagens, velho. Você é o bichão mesmo, hein? Eu sou. Tá fechando, Tinks, tá fechando. Opa, já tô dentro da safe já. Tá nada, porra, tô usando. Sem salva, já ficou até cinza, meu bonequinho.
Seis caras vivem em Tinix. Então. É, uai. Não conheço. Nunca nem vi. Que foi isso? Cenário. Ali. Onde eles podem estar? Achei um carro. Carro, deixa quieto, nem pega. Nem entra, nem faz porra. Nem... E a WM? Kit médico. Você chama M24, eu agradeço. Eu achei kit médico. Pega. Já... Ai, cadê o drive? Drive. Importante kit médico. Agora tá fechando, agora é sério. Na onde? É. Dá uma miradinha aqui. Ter ficado com a porra da SKS, velho. Tava 15x nele e já era, velho. É SKS aí não, Tinix? É? É? SKS? Deixa eu ver. Não. Melhor agora mais SKS. Vou esperar fechar aqui. Então dá muito, tá ligado? É, pra não ouvir passo. Não, mas pra os caras não ver mesmo, tá ligado? Olhando em volta, pá. Sabe aquela impressão que os caras tá tudo junto? Ah, mas 6 é difícil, fechou. Lá em LS. Dá pra ir andando, dá pra ir andando, vamos andando. Não, melhor não, vamos pegar esse carro, vai. Carro não, esse perennial, né? Porque perennial não é carro. Ó, acabaram de matar dois. Vai, fi, não quer entrar. Entra! Tô apertando G, não tá entrando. Toca. Entra! Não quer entrar. Aí, foi. Oxe, a porta amassou, você viu? Aham. Desliga a luz do carro. Peço como? Como desligava mesmo. Cai pra direita aqui, o resto a gente vai a pé, beleza? Uhum. Mais dentro. Pra não pegar muito trânsito. Esse trechinho aqui tem muito, muita subida, muita coisa assim. Nada. É, vamos a pé agora. Sobe por aqui o morro, a gente vai por cima. Vai pra esquerda lá na ponte. Chama da tempo. Sobe e pega a ponte pra esquerda. Eu pensando que era GTA V, o cara não sobe coisas íngremes. Por isso que eu não tava indo. Você pulou? Oi? Não, tô na ponte aqui, ó. Ponte mesmo, na ponte já cai aqui quase dentro da área. Eu até sei onde que vai fechar essa porra, velho. Um cara aqui. Levou? Pulou pra cá, pulou pra... Não, ele pulou. Tem um no teto. Teto? É ele. Nossa, me pegou. Calma, tem calma. Um no chão.
Finalizou. Calma. Tem dois, um tá dando a volta na piscina. Tem outro saindo aí. Ah, são dois, vai dar não. É. Ah, que bosta. É. Tá bom. Essa partida foi mais legal.